Ataque do Chopinzinho pela esquerda com o um Matheus e o camisa 20 fez 1x0 em cima dos dois vizinhos. Depois só o Salles pela direita. Ele tirou do goleiro e fez 2x0 no Deunisto de Bona. Cobrando o tiro livre, Emerson fechou o primeiro tempo, 3 a 0 a céu. No segundo tempo, após escanteio, Douglas Jesus descontou para o Galo, 3x1. Mas Emerson em mais um tiro livre, fez o quarto. O Galo tentava com goleiro linha e Max mandou de longe, 5 a 1. Agora a jogada de Mazeto e gol de Formiga, 6 a 1. Para fechar, cruzamento de Formiga e gol de Catata. Chopinzinho 7, Dois Vizinhos 1. O Galo está eliminado. O Chopinzinho com o primeiro lugar do grupo avançou para as quartas de final.